Boa tarde, Maringá. Imagens novamente ao vivo aqui da Vila Olímpica. Nós estamos acompanhando o Campeonato Brasileiro de Ciclismo de Pista. Por enquanto, os atletas ainda estão na fase de aquecimento e daqui um pouco vão começar as provas do programa desta sexta-feira, deste campeonato que prossegue até o próximo domingo. Começou no domingo passado e prossegue até no próximo domingo. Os primeiros dias foram das categorias de base, de domingo até quarta-feira, mas já desde ontem os atletas da elite feminino e masculino estão entrando na pista para as competições mais importantes do Brasil. Aqui participam atletas de nível internacional e até mesmo atletas olímpicos. A equipe de Maringá está indo muito bem nesse campeonato e já conquistou duas medalhas no dia de ontem. Você segue aí acompanhando as imagens ao vivo aqui da Vila Olímpica de Maringá. Maringá, que tem este moderníssimo velódromo, que é um dos 5 velódromos que existem no território nacional. Está chegando ao fim aí a fase de aquecimento dos atletas e daqui um pouquinho vai começar então as provas do programa desta sexta-feira. No exato momento em que a organização informa que acabou o período de aquecimento. A prova. Meus amigos, nós arrumamos um guarda-sol para nos colocarmos embaixo aqui porque faz um calor muito grande na cidade de Maringá. E não é brincadeira não, como você pode ver aqui, temos inclusive essa arquibancada aqui que comporta um numeroso público para esse esporte, mas tem só um corajoso sentado ali que deve estar com a bunda pelando, porque eu sentei alguns minutinhos ali e não consegui ficar. É, a estrutura é maravilhosa da nossa Vila Olímpica. A gente falava no outro flash que fizemos, né? Que temos aqui ao fundo, como você pode ver ali, o ginásio de esportes Valdir Pinheiro. Mais em fundo ainda lá a cobertura do estádio regional Willie Davis. Depois temos as piscinas e enfim o outro ginásio de esportes Francisco Bueno Neto. É uma Vila Olímpica completa, muito grande, e que é capaz de abrigar realmente uma Olimpíada, mas bem que poderia ter uma coberturazinha aqui nessa pista, nesse velódromo aqui, porque não é brincadeira não. Num dia quente como esse, atrai o público que acaba ficando pouquíssimos minutos. Lá ao fundo a gente vê que tem uma pequena cobertura. E... mas não dá para reclamar, né? Porque é realmente uma estrutura bastante bela, muito moderna e preparada para receber essa competição que é de altíssimo nível. Então, já foi anunciado o nome das atletas que participarão da primeira disputa nessa tarde de sexta-feira, dia 19. Então, vai iniciar com atletas femininas que vão fazer esse primeiro desfile aqui para nós, para o nosso telespectador da Web TV, o Fato Maringá. E para você que ainda não conhece, o fatomaringá.com.br. Aqui você encontra todas as notícias da cidade de Maringá, da política, e hoje com um olhinho um pouquinho aqui na Vila Olímpica, nesse Campeonato Nacional de Ciclismo.
E o Fato Maringá transmite, vocês estão habituados a transmitir, a nos ver sempre transmitindo política, e é com esse olhar também que a gente transmite essa competição esportiva, com o olhar da política esportiva, que na cidade de Maringá está muito avançada, pode avançar mais, a gente sabe, mas que tem um projeto muito importante de incentivo ao esporte através das associações que gerenciam cada esporte na cidade e que funciona através de financiamentos de bolsas que são oferecidas às equipes para os seus treinamentos, para os seus jogos, e que tem oferecido, tem trazido bons resultados para a cidade. Para que mantemos o protocolo Covid-19 e a obrigatória utilização de máscaras dentro dos dependentes do velório. Como você pôde ouvir, a administração aí, a coordenação da Confederação Brasileira de Ciclismo, advertindo as pessoas que estão dentro do velódromo, todo mundo usando máscara, todo mundo com álcool em gel, e algo que é indispensável porque nós ainda estamos num período de pandemia. Vê quem é. Eu sou um dos árbitros da competição, Thiago. Eu não sou autorizado a falar porque somente o nosso árbitro de crédito está na parte. Pode estar em presença, tá bom? Se você ficar ali perto da grade, ver se ele pode dar uma palavrinha. É que a gente tem um regulamento e eu não posso falar. Não, tá à vontade. Estão aí com a gente, tá bom? Tá ótimo. Obrigado, tudo de bom. A aguinha de vocês? É, pode, mas pode se deixar aí, por favor. Isso, obrigado. Jane, sai daí. Lembramos que a primeira volta é volta de agrupamento. A largada oficial será feita no sinal sonoro atingindo o controle. Vai fazer um teste na corrente aqui, não é para largar, tá ok? Só o teste. Muito bom, quer saber? Como se fosse uma prova de circuito, uma prova de rua, vamos chegar na 1. E vocês estão está acompanhando aqui ao vivo em O Fato Maringá. Essa transmissão ao vivo aqui do Campeonato Brasileiro de Ciclismo, o programa da tarde está começando. Vamos acompanhar. Lembrando que a primeira volta é a volta de agrupamento. Largada oficial será autorizada no sinal sonoro. Aí, oficialmente autorizada a largada da prova. Na pista nós temos as atletas Ana Paula, Olegar, Amanda, Gisele, Juliana, Alice, Olga, Camista, Ana Paula Caseta, a Nicole, a Luciene, Larissa e a Iana.
Então, para você que chegou agora, começou nesse momento as competições do Campeonato Nacional de Ciclismo de Maringá. A categoria é adulta, profissional agora, e nós estamos acompanhando aqui para você. Todas as informações você pode encontrar lá no portal fatomaringá.com.br. Lembramos aos técnicos que a área técnica é até o gramado na reta oposta. Pedimos para que preparem-se as atletas que irão disputar a prova de velocidade elite feminino. Camila Liberti, Maria Vitória, Letícia Martins, Juliana Andressa, Júlia Maria, Bruna Lee, Maria Miller, Carolina Barbosa, Gabriela Yumi e Tatiele Souza. Na sequência nós teremos a prova elite feminino. Velocidade individual, 200 metros. Tomada de tempo. Atendem-se. Seis voltas para o final. Quando passar aqui no controle, estará restando 15 voltas para o final.
13 voltas para o final. Cabeça de carreira, atleta Luciene Ferreira. Lembramos que a prova Scratch é uma prova como uma prova de circuito de rua ou de estrada, sendo realizada dentro do velódromo com chegada única. Nove voltas para o final. 7,500 metros. 9 voltas para o final. Cabeça de carreira ainda é Luciene Ferreira. E, portanto, nós estamos acompanhando a prova elite feminino de 7,5 km. São 30 voltas, agora faltam 8 voltas para o final. Há duas atletas nesse momento que estão liderando a prova. E é uma prova que me parece de muita estratégia. A organização aqui dizia que é uma prova como uma prova de rua, só que é disputada em pista. Atleta da DEC de Rio Claro, aí agora... E você acompanha essa prova ao vivo aqui em Ufato, Maringá. Seis voltas para o final. Cabeça de carreira ainda, com o atleta de numeral 13, da equipe ABEC de Rio Claro, passando na contrameta. Cabeça de carreira ainda, atleta de numeral 13. Cabeça de carreira agora, Luciene Ferreira. Estão duas voltas para o final. Uma volta de vantagem aí para Alice Mello. E o sino que indica a última volta, chegada única do pelotão. Cruzando a linha de chegada, atleta de numeral 15, Wélida. Já já passaremos aí o resultado oficial. Apresentar-se por gentileza aos comissários, Camila Ângulo, Maria Passos, Letícia Jimenez, Juliana Silva, Júlia Constantino, Bruna Lee,
Maria Miller, Carolina Barbosa, Gabriela Yumi e Tatiele Souza. Prova de 200 metros, elite feminino. Tomada de tempo, apresentar-se aqui na frente da tribuna. Já divulgaremos o resultado da prova de Scratch. Convocamos mais uma vez a apresentação imediata para as atletas da prova de velocidade. Está na frente, puta merda. Está transmitindo. Peraí, janta aí porque não dá nem Bom, e portanto nós acompanhamos aí ao vivo a prova de 7,5 km feminino da elite neste campeonato brasileiro de ciclismo de pista. Estamos indo agora à caça da vencedora dessa prova aqui. Vamos ver se a gente identifica quem foi a menina que ganhou. Vai lá, Lijane. Você está acompanhando imagens aqui do bastidor, dos bastidores do Campeonato Brasileiro de Ciclismo de Pista, na magnífica estrutura da Vila Olímpica de Maringá, no esplêndido velódromo. Daqui um pouquinho nós vamos ouvir Lijane Ciola com a atleta que venceu a prova de 7,5 km, 30 voltas aqui no velódromo da cidade de Maringá. E por enquanto você vai curtindo aí as imagens aqui dos bastidores, os atletas se preparando. Daqui um pouquinho vai largar uma outra prova aqui. E a gente vai acompanhar ao vivo para você. Vem desse lado aqui. Depois da prova, se ela não quer, ela vai ter mais 3 provas. Aham. Se ela não faz esse coisa aí, mas pode vir aqui. Posso chegar? Então tá. É só um girinho, mas dá pra ir conversando okay. Com ela. Parabéns, né? Primeira prova hoje. Como que você avalia essa primeira prova? Oi, obrigada. Então, a Omnium é uma prova que exige um pouco de paciência, né? Foi a primeira agora.
Fizemos primeiro e segundo. E agora o ideal é se manter firme até finalizar as quatro provas, que é o principal objetivo. Então, apenas começou a tarde. Então, você da onde? Se apresenta aí para o nosso telespectador do Fato Maringá. Eu sou nascida em Mossoró, Rio Grande do Norte. Moro em Americana, São Paulo, desde os meus 15 anos. Então, nós somos do interior de São Paulo, nossa equipe. Corro pela equipe ABEC Rio Claro. E seu nome? Meu nome é Alice Mello. Então, ainda tem bastante competição, não só hoje, mas até domingo. Tem sim, hoje tem mais três provas de pelotão, né, de grupo. E amanhã teremos a Madison, que é a nossa principal meta, nosso principal objetivo nesse campeonato nacional. É uma prova que a gente está treinando há 2 anos, com o objetivo de realizarmos nosso sonho olímpico, de ir para as Olimpíadas 2024, nessa prova Madison, que é a nossa prioridade. E depois de uma corrida que você fez ali, de 7,5 km, ainda tem que fazer toda essa prática aqui? Então, a gente tem que rodar um pouco, né? Fazer um pouco de liberação. Quando a gente termina uma prova como essa, que é uma prova rápida, a gente fica com bastante acidose no corpo, desgasta, né? Então é legal soltar um pouco para a musculatura dar uma restabelecida. Boa sorte e sucesso para você. Muito obrigada pela atenção. Quanto tempo você pratica? Eu faço ciclismo desde os meus 9 anos de idade. Meu pai, maratonista, me incentivou bastante. E desde os 15 eu sou atleta profissional. Parabéns. Muito obrigada. Então, essa foi a campeã da primeira prova de stretch, 7,5 km. Mais de 30 voltas, é isso mesmo? E essa foi a primeira campeã na tarde dessa sexta-feira, 19 de novembro, aqui na pista de ciclismo de Maringá. É velódromo, né, Ligiane? Que se diz o velódromo. Um dos 5 velódromos importantes que nós temos no Brasil. E a gente tem aí também o privilégio de contar um pouco dessa competição aqui diretamente aqui dos bastidores. 14,546. Já na pista, a terceira atleta da disputa da tomada de tempo da prova de velocidade. Bom, pessoal, vamos deixar um recado final. O campeonato termina no domingo. Ainda temos muitas provas importantes, mesmo no dia de hoje. A competição hoje vai até as 21 horas e 30 minutos. Amanhã a competição volta novamente a partir das 3 da tarde. E você que está em casa e que tem um tempinho aí, dê um pulo aqui. A gente vê lá na arquibancada que o pessoal se arruma como pode. Tem gente que veio com... trouxe a sombrinha. Faz bastante calor. Tá chegando ao final aí mais uma prova. Falta uma volta somente para essa prova aí. E o recado que a gente quer deixar é que até domingo você pode vir aqui na Vila Olímpica, exatamente aqui no velódromo, acompanhar essas provas. Nós vamos ter provas também do paraciclismo. E essa sim é uma competição bastante interessante e bastante importante, que está crescendo, graças a Deus, aqui no Brasil, porque todo mundo tem que ter direitos iguais. Muito obrigado pela vossa atenção, José Carlos Leonel e Ligiane Ciola, ao vivo aqui do velódromo de Maringá. Juliana Silva, ABEC Rio Claro.